E depois de uma tarde de quem sou eu, e de acordar a uma hora da madrugada em desespero, eis que às 3 horas da madrugada eu me acordei e me encontrei. Simplesmente isso. Eu me encontrei calma, alegre, plenitude sem fulminação. Simplesmente isso. Eu sou eu e você é você. É lindo, é vasto, vai durar. Eu sei mais ou menos o que vou fazer em seguida. Mas por enquanto, olha para mim e me ama. Não, tu olhas para ti e te amas. É o que está certo. Chaya Pincasovna Lispector, ou mais conhecida como Clarice Lispector, sempre foi uma alma inquieta. Nascida na Ucrânia no dia 10 de dezembro de 1920, foi obrigada, juntamente com a família judia, a emigrar para o Brasil devido à perseguição aos judeus durante a Guerra Civil Russa. Clarice chegou em 1922 na cidade de Maceió, ainda pequena, onde viveu um breve período de tempo quando então se mudou com a família para Recife. Sempre dizia que era brasileira e pernambucana. Naquela terra, a Ucrânia, dizia ela, literalmente nunca pisei, fui carregada de colo. Em Recife, a pequena Clarice passou a morar no bairro de Boa Vista e rapidamente aprendeu a ler e escrever. É neste momento que começa a produzir os seus primeiros contos. Quando ela completou 8 anos, sua mãe faleceu. Em 1934, ela, o pai e as irmãs mudam-se para o Rio de Janeiro, onde alguns anos mais tarde seu pai também viria a falecer. Clarice passa então a morar com a sua irmã casada. Em 1939, Clarice Lispector ingressa no curso de Direito da Universidade Federal do Rio de Janeiro, mas o seu interesse real estava na literatura. É desta época que começa a trabalhar em jornais como redatora e tradutora. No ano de 1940, ela publica na revista Pão seu primeiro conto, ao qual deu o nome de O Triunfo. O relato é sobre os pensamentos de uma mulher abandonada por seu companheiro. Nele, a autora mostra toda a sua força narrativa. Em pormenores, descreve acerca do nosso dia a dia, tornando conhecidas a solidão, a ausência, a dependência nos relacionamentos pela figura do casal Luísa e Jorge. Logo no começo do conto, a descrição dos espaços é feita de forma detalhada. É fantástico como Clarice cutuca os nossos sentidos a partir das sensações que o ambiente transmite aos personagens. O relógio bate 9 horas, uma pancada alta, sonora, seguida de uma badalada suave, um eco. Depois, o silêncio. A clara mancha de sol se estende aos poucos pela relva do jardim. Vem subindo pelo muro vermelho da casa, fazendo brilhar a trepadeira em 1000 luzes de orvalho. Encontra uma abertura, a janela. Penetra. E apodera-se de repente do aposento, burlando a vigilância da cortina leve. Clarice Lispector, no início, encontrou muita resistência para trabalhar como jornalista, pois a imprensa na época era um reduto de homens. Após cair na simpatia de Lorival Fontes, ministro de propaganda do governo Getúlio Vargas na época, ela conseguiu um emprego na Agência Nacional como editora e repórter. É lá que ela iniciou uma amizade com Lúcio Cardoso, um escritor e jornalista mineiro de 26 anos, que compartilhava os mesmos gostos literários que ela. A amizade evoluiu para uma paixão não correspondida da parte de Lúcio, que era homossexual. Em 1943, já curada da paixão por Lúcio Cardoso, Clarice se casa com o diplomata Maury Gurgel Valente, que era um antigo colega dela do curso de Direito e com quem viveria muitos anos no exterior. O casal teve 2 filhos, Pedro e Paulo. Este último teve como padrinho o escritor Érico Veríssimo. No mesmo ano do casamento, Clarice publicou seu primeiro livro, chamado Perto do Coração Selvagem. O romance relata o cotidiano de Joana, menina criada pelo pai, já que a mãe Elsa morrera muito cedo. Nessa história, o leitor é inserido no universo feminino da mulher esposa, da relação do eu e do outro, ou da relação menina-mulher-amante.
O livro é caracterizado pelo estilo introspectivo da escritora e seria uma marca em toda a sua obra. Foi aclamado pela crítica na época, tendo sido premiado como melhor romance de estreia pela Fundação Graça Aranha em outubro de 1944. Houve um momento grande, parado, sem nada dentro. Dilatou os olhos, esperou. Nada veio, branco. Mas de repente, num estremecimento, deram corda no dia e tudo recomeçou a funcionar. A máquina trotando, o cigarro do pai fumegando, o silêncio, as folhinhas, os frangos pelados, a claridade. As coisas revivendo cheias de pressa como uma chaleira a ferver. Em 1959, Clarice se separa do marido. As constantes viagens devido ao trabalho dele como diplomata atrapalhavam sua carreira e impactavam também nos cuidados de um dos filhos dela, que era esquizofrênico. Além disso, existiam as desconfianças e ciúmes do marido. Ela retorna com os filhos para o Brasil e vai morar na cidade do Rio de Janeiro, enquanto seu ex fica na Europa. No ano seguinte, Clarice publica seu primeiro livro de contos, Laços de Família. A maioria dos protagonistas dos contos no livro são pessoas comuns impactadas por uma epifania durante suas atividades do dia a dia. O livro, na verdade, parece refletir as experiências da própria autora na época. Como o próprio título sugere, as personagens de Laços de Família são, na sua maioria, donas de casa lutando para balancear as exigências do casamento e da família com uma vida menos controlável. O livro teve aceitação positiva da crítica literária brasileira, recebendo em 1961 o Prêmio Jabuti de Literatura na categoria de Contos, Crônicas e Novelas. O ano de 1964 marca o lançamento do romance enigma A Paixão Segundo GH. A história trata de uma mulher identificada apenas pelas iniciais GH. GH não tem nome. Fato que a faz se identificar com qualquer um de nós. O enredo aparentemente bobo, a demissão da empregada doméstica faz com que a patroa faça uma faxina no quarto da funcionária, onde encontra uma barata. Se torna um momento de profunda reflexão existencial. Ao ver e encarar a barata, ao esmagá-la e ao comê-la, a protagonista encontra a verdadeira razão de estar no mundo. De novo, a epifania é marca da protagonista no romance. Só a ideia. Fechei os olhos com a força de quem tranca os dentes. E tanto apertei os dentes que mais um pouco eles se quebrariam dentro da boca. Minhas entranhas diziam não. Minha massa rejeitava a da barata. Eu parara de suar. De novo eu toda havia secado. Procurei raciocinar com meu nojo. Por que teria o nojo da massa que saía da barata? Não bebera eu do branco leite que é líquido da massa materna? E ao beber a coisa de que era feita minha mãe, não havia eu chamado sem nome de amor? Sabia que teria que comer a massa da barata, mas eu toda comer, e também o meu próprio medo comê-la. Só assim teria que de repente me pareceu que seria o antepecado. Comer a massa da barata é o antepecado. Pecado seria minha fácil. O antepecado. Mas a que preço? Ao preço de atravessar uma sensação de morte. No dia 14 de setembro de 1966, um acidente quase tira a vida de Clarice. Ao dormir em seu apartamento, ela esquece de apagar o cigarro que fumava, o que acaba causando um incêndio. Seu quarto fica destruído e ela teve que ser hospitalizada, ficando entre a vida e a morte por 3 dias. Quase perdeu a mão direita devido aos ferimentos. Mesmo após esse grave acidente, Clarice continuou produzindo. Publicou os contos infantis A Mulher que Matou os Peixes, Uma Aprendizagem ou O Livro dos Prazeres e Felicidade Clandestina. No início dos anos 70, ela ainda publicou Água Viva, A Imitação da Rosa, Via Crucis do Corpo e Onde Estivesses de Noite, dentre outros. No ano de 1976, a autora reconhecida pelo público e pela crítica recebeu o prêmio da Fundação Cultural do Distrito Federal pelo conjunto de sua obra.
Diego, levante. Venha. Não, facadinha de nada. Precisa não. Venha, levante. Ah! Vou te mostrar que é um olímpico, Macabeia. Ai, deve ser assim viajar de avião.